senhores, sejam bem-vindos a Brasília. Agora são 12 horas e 10 minutos, horário local. Em cumprimento às normas de segurança, permaneçam sentados até a parada total da aeronave, até que o aviso de atar os cintos seja desligado. Lembrando que não é permitido fumar a bordo. Tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem para a retirada de seus pertences. Eles podem ter se deslocado durante a viagem. Clientes em conexão devem...